Cipros é um dos maiores grafiteiros do Brasil e já participou de diversas exposições pelo mundo. Ele cresceu e ainda reside com a sua família, aqui em Itapevi. Fico muito grato a Deus por esse momento estar acontecendo na nossa cidade, que foi muito difícil, né? Eu moro aqui há 35 anos e a primeira vez que isso acontece, ainda mais numa cidadezinha pequena, né? Muito feliz mesmo. Ele ficou conhecido pelo seu personagem Big Ears, a qual faz analogia ao universo infantil. A arte é o único conhecimento, cara, que não tem... não existe um valor para aquilo. Como pode ser muito valor, muito dinheiro, como às vezes não pode ser nada, porque você paga para fazer. Em lugares, você paga para fazer, ao invés de você receber para fazer. Eu acredito que a gente está entregando conhecimento. A gente está entregando vida para as pessoas que passam aqui, olhar, parar, sabe, aquilo refletir.